Vicente, dá pra saber o que aconteceu aqui? Não, ainda não. Quando todo veio pra isso aí, ó. Pegou fogo de uma hora pra outra. Foi, do nada. Deu tempo pra você sair. Ainda peguei o extintor ainda pra apagar, mas não deu tempo não. Ela deu algum sinal não? Nenhum, só foi. A carreta não deu sinal? Não. Já quando eu vi já tava pegando fogo lá no painel. Foi pra de descer. Ei!